Quando eles voltar para trás. Joga ali dentro. Esse é o atoleiro. É o atoleiro. Sai da frente aí, sai da frente. Mato Grosso. É isso aí, ó, atoleiro. Já enroscou. Esse é o atoleiro de Mato Grosso. Vai. É isso aí. Se não for caminhão, caminhonete assim, não vai não. Passou.